Existe um demônio que bloqueia o seu futebol em campo e que esconde o seu talento. E não estamos falando aqui de nada espiritual ou fora desse mundo. Estamos falando de um demônio interior que ataca os seus pensamentos. Ele te faz sonhar com o futebol, te faz imaginar jogando muito. Quando você entra em campo, ele te trava e suga todo o seu potencial. E o nome desse demônio é o medo de errar. Coisa que eu mais vejo seja em atletas que ainda não estão em clubes e estão dando a vida por uma oportunidade, quanto atletas que já estão no nível alto, mas que podem dar o próximo passo na carreira, é o medo de erro. Por quê? Porque é o medo de ter ali, ser vinculado no Globo Esporte do outro dia, né? Como o cara que falhou no gol, que gerou a derrota pro time, e aí ser crucificado, ter uma chance de perder um contrato, né? Não chegar no nível alto. Como em outras situações também menores, né? De ser exposto pelo treinador, dos companheiros ali olharem e terem aquele jogador como um jogador mais fraco dentro do elenco. Então, o medo do erro tá tirando muita coisa dos jogadores. O cara fica morrendo de medo de xingamento, como você falou, xingamento do companheiro, xingamento do treinador, de ser expulso no vestiário, de ser deixado de lado, de ser dispensado. E aí, o que acontece? O cara começa a jogar pra não errar. O Ticão fala disso demais, pô, ele é muito preciso falando nisso. O cara começa a jogar pra não errar, só que, velho, o cara que joga pra não errar, meu irmão, tipo assim, ninguém quer, velho. Ninguém quer um cara que vai ficar tocando de lado, um cara que vai ficar tocando pra Joga trás. querendo acertar, né? Na verdade, já troca o. Exato, porque tipo assim, você vai pegar um atleta que ele não dá um passe entre linhas, ele não quebra uma linha em condução, ele não acha um passe de ruptura, ele não acha uma diagonal longa. Cara, o cara faz o quê em campo? Ele não faz nada, ele não tem coragem de quebrar a linha para dar um desarme que possivelmente vai gerar um contra-ataque, não tem coragem de se expor, de pedir a bola quando o jogo tá difícil. Cara, esse cara não vale nada, velho, não vale nada. O cara vai ser dispensado em algum momento, ele vai ir passando pelas categorias de base, se ele já estiver na base, mas ele não vai chegar ao profissional, né? Então, assim, os caras mais impressionantes do futebol são aqueles que jogam para acertar, velho. Assim, é o maior aprendizado que eu tive. E toda vez que você entra, velho, querendo acertar, mesmo que você erre, que vai errar e vai ser frustrante, vai ser difícil, em algum momento você vai ter aquele tipo de acerto, ou você vai começar a ter aquele tipo de acerto que chama atenção, que te faz ficar em campo, e que te faz ser um jogador que realmente é valioso. Então, assim, você que tá aqui assistindo, o que o Vini tá falando, velho, faz toda a diferença do mundo. Se você entrar numa peneira para não errar, ficar dando toquezinho de lado, toque para trás, você nunca vai ser aprovado, nunca, nunca, nunca. Se você é um jogador que tá jogando para trás, pro lado, na tua escolinha, você também não vai jogar, velho. Você vai ser banco, você nunca vai saltar de nível. Sim, o medo de errar já enterrou milhares de sonhos e ele pode enterrar o seu. Não adianta fazer treino técnico, estudar tática, fazer treino físico, esforçar muito e esquecer de lutar contra esse medo. Cara, quanto mais eu vivo futebol e aprendo e jogo e rodo, eu percebo que, cara, esse é o grande pilar, assim, cara. De nada adianta você estar muito bem fisicamente, você estar muito bem tecnicamente, você entende o jogo, mas se você tá com medo, cara, você não joga e ninguém quer jogador medroso, né? É impressionante. Perfeito. Dos quatro fundamentos do futebol, o que eu mais defendo é a tática, né? Porque eu trabalho com isso. Mas eu não acho que a tática é mais importante. Eu concordo contigo. Para mim, o mental é o mais importante, porque vai reger todo o resto. No vídeo de hoje, nós vamos te apresentar para que você conheça esse demônio chamado medo de errar. Como que ele pode travar o seu futebol, as consequências negativas para sua carreira e, por último, o que você pode fazer para conseguir passar por cima disso e superar de uma vez por todas. Você vai ver cortes de aulas do CFGA, aula 167, Chame a Atenção dos Olheiros, Seja Mais Criativo em Campo, com Vini Valença, que é analista de desempenho, e com Pedro Silva, que é jogador profissional de futebol. Aula 151, Como Ser Mais Forte e Corajoso em Campo, com Pedro Silva, que é jogador de futebol profissional. E no final, vamos trazer um trecho muito forte da aula 168 com Felipe Almeida, que é treinador da base do Fortaleza, onde ele revelou como o medo de errar faz um garoto ser dispensado de uma base. Informação de ouro que você não vai encontrar no Google, você não vai encontrar simplesmente procurando aí na internet. E obviamente que isso aqui, um tipo de conteúdo desse, não vai ser gratuito, tá? Você vai ter que pagar. Só que não é com dinheiro, é com a sua inscrição. O mínimo que você pode fazer para todo esse conteúdo gratuito que estamos te oferecendo, para você conseguir vencer esse tipo de problema que vem na sua cabeça, que destrói a vida de vários atletas, é clicando no botão vermelho aqui abaixo, se tornando mais um inscrito no nosso canal. Uma coisa que eu vejo principalmente na base é que tem muitos jogadores já que vêm com uma carga muito pesada. O que está acontecendo? No futebol de hoje, cada vez mais os moleques são descobertos mais novos. Então a gente já tem moleque ali de 10, 12 anos que, pô, sustenta a família. Isso é um peso. Falando, saindo do campo agora, né? Indo pro aspecto social. Imagina um moleque de 10 anos, pô, não sabe nem o peso direito disso, ter que sustentar uma casa.
Agora você entendeu o que o medo de errar pode fazer com a sua carreira, pode fazer com o seu talento em campo, e não só também com o que você faz em campo, mas com a sua vida. E o que fazer agora? Preste muita atenção. Ah, e se você quiser conhecer um pouco mais sobre o CFGA, entender como você faz para poder entrar e se tornar também um atleta nosso, basta clicar no link da descrição que você vai conhecer um pouco melhor. O treino é o lugar certo para você tentar isso. Então, dentro do treino, vai testar um passe mais ousado, vai testar uma condução, vai tentar fazer aquele cruzamento diferente, tentar novas formas de cruzamento, tentar um novo jeito de pegar na bola, né, para situações de passes mais distantes. Então, é isso que vai fazer você se destacar. Por muitas vezes, é conseguir entender o que é o simples e tentar adicionar ferramentas, né? O simples teu tem que ser do nível mais alto. Se você é um cara que tem característica do Vini Júnior, então ponta, rápido, driblador de espaço, talvez tu seja esse cara que vai pegar a bola lá no campo na segunda fase de construção ali, né? Tu vai pegar no segundo terço do campo e tu vai puxar um contra-ataque até o gol dos caras, velho. Talvez sim. Agora, se você é um jogador que nem eu, meu irmão, que tu não... Mega, a tua velocidade de 20 metros é uma desgrama, porque é o meu caso, eu tenho uma potência de 5 metros, de 20, meu Deus do céu, se eu fosse depender disso, eu ia morrer de fome. Eu não vou fazer isso, velho. Eu não vou tentar sair driblando, costurando. Eu não vou ser o cara que vai pegar na ponta, por exemplo, a equipe adversária tá em bloco baixo. A gente precisa de um ponta driblador, um meio driblador que vai balançar, que vai em espaço curto, espaço de habilidade ali, tirar dois, três jogadores, né, pra conseguir um espaço ali em drible, um pra um em confronto. Eu não vou fazer isso. Eu não vou acertar, velho. Não é minha característica. Então é entender o que você faz bem também. Aí tem várias aulas aqui no CFGA que vão te ajudar a entender isso. Lembro de uma aula, por exemplo, com o Rafa Scout, que ele tá falando justamente sobre essa questão, a masterclass que tem aqui com ele. Depois você que é aluno assista, que ele fala sobre essa questão, né, de você entender a tua posição, a tua função em campo e as tuas características e como você pode executar aquilo. Então eu, por exemplo, vou ajudar o meu time como? Cara, vou ajudar o meu time, óbvio, vai depender da situação, mas vou dar um exemplo bem básico aqui. No momento ofensivo, com um passe de ruptura, com a bola longa, achando um homem livre, fazendo uma movimentação que vai gerar espaço pro meio meu jogar, enfim, tem várias formas que eu vou ajudar. Eu não vou ser o cara que vai ajudar balançando um pra um. Esse cara aí, velho, é de certa forma esse mesmo cara aqui, de certa forma. Existe uma unidade, não sei vocês já pararam pra pensar nisso, né? Mas você de 3 anos de idade, você de hoje, existe uma unidade entre vocês. Vocês são, de certa forma, a mesma pessoa. Porém, por outro ângulo, vocês não são a mesma pessoa também. Então, assim, esse menino aí, ele não tinha virtudes que esse cara aqui desenvolveu. E você é mais ou menos a mesma coisa. Você pode desenvolver vícios ou virtudes. Depende do seu comportamento no dia a dia. Depende do que você está fazendo, do que você está plantando no dia a dia, que é o que a gente vai falar aqui sobre isso hoje. Então, o que você está fazendo no dia a dia, a forma como você está levando a sua vida, a forma como você está agindo, isso vai determinar aonde você vai chegar como pessoa e o que você vai ser capaz de fazer. Se você é fraco, você não consegue treinar todo dia com constância. Constância é outra virtude relacionada à fortaleza, que é a habilidade de você fazer o que tem que ser feito todos os dias, mesmo que você não queira. Isso é constância. Então você ser capaz de treinar em alto nível, que é o fundamento básico de um atleta. Ah, mas eu sou esforçado, Pedrão. Todo mundo é esforçado no esporte. Todo mundo é esforçado. Isso é o mínimo. Então a habilidade de você treinar todos os dias no seu limite, isso é parte da fortaleza, véio. A habilidade de você ir pra um jogo, mesmo que você esteja com medo, e jogar, isso é fortaleza. A capacidade de você sustentar a pressão, a saudade de casa quando você tá longe, isso é fortaleza. E por aí vai, velho. Isso aqui é 100% aplicável à sua jornada no futebol, velho. 100% aplicável. Se você não tem fortaleza, você não consegue jogar futebol, você não consegue ser um atleta, velho. Essa é a virtude básica de qualquer atleta. Qualquer atleta tem que ser forte. Não no sentido só físico. Físico também. Mas no sentido da virtude que eu tô escrevendo aqui pra vocês. Se você tá atento no que eu tô te falando, isso aqui muda a sua vida pra sempre, velho. Foda-se se você vai ser jogador. Não, isso aqui é a coisa... Bicho, isso aqui, velho. É ouro que vocês estão ouvindo, velho. Realmente, vendo a transformação e a mudança de carreira que os atletas do CFGA tiveram desde quando eles entraram até hoje, a gente pode garantir que esse tipo de informação e conhecimento muda a sua vida. E como a gente prometeu lá no começo, chegou o momento de você ver o que o Felipe Almeida falou. Ele revelou como o medo de errar pode destruir o seu sonho de virar jogador. Nesse contexto aqui, você vai jogar na outra posição. Pô, Felipe, mas não sei o quê, mas não sei assado. Meu filho, adapta a situação o mais rápido possível. Enxerga esse cenário. Outra coisa, treinamentos. Nossa, mas o Felipe utiliza X treino. Eu nunca fiz esse treino. Meu filho, acorda, pergunta e vai. Não dá pra toda hora tá errando uma situação que tem um monte de menino já fazendo. Treinamentos e colegas. Ah, vou ficar introvertido até o Felipe falar comigo que vai falar com alguém. Não, você também precisa se adaptar aos seus colegas. Então essa
adaptação, quando você entra numa base, Pedrão, muitas das vezes é determinante para que você acelere ou não o seu processo dentro do clube, tá? E isso é muito importante, é muito, acontece demais, demais. Concordo, 100%. É isso aí mesmo, adaptabilidade rápido, não tem tempo para errar, né, Felipe? Não tem tempo para errar. Muitas das vezes o menino demora muito para perguntar pro senhor, mas qual que é o esquema que a gente joga, como que a gente vai pressionar, como que a gente sai jogando, o que eu preciso saber o mais rápido possível aqui na minha posição e guardar na cabeça. Muitas vezes eles entram e aí fica lá olhando pro, esperando que a comissão técnica faça um discurso, ó, galera, vamos ajudar o fulano de tal, para que o fulano de tal. Não, você tem que entender que o clube não está somente para você, ele tá para toda a categoria. E é você que tem que despertar essa situação pro clube. Identificação, né, de virtudes e defeitos o mais rápido possível. Eu identifiquei que o Felipe, ele tá cobrando várias vezes a mesma coisa, Pedrão. Aí eu não percebo isso. Aí simplesmente eu ignoro, aí daqui a pouco tem outro jogando no meu lugar, aí daqui a pouco eu não entro mais, eu não sei porquê. Mas o Felipe, ele já gritou comigo 89 vezes, já foi na sala de vídeo, já mostrou errando, mostrou de novo, eu não melhoro. O que acontece? Você não identificou um defeito e você naturalmente vai sair. Pô, identifiquei esse defeito, já tô no próximo treino ligado, pô, não posso esquecer esse detalhe, pô, me manda esse vídeo de novo, pô, vamos fazer antes do treino alguma situação, já melhorei, aí no próximo jogo eu errei menos, aí no outro errei menos ainda, aí no outro já acerto, aí a sua carreira decola. A gente não quer que você pare aqui de se desenvolver e conseguir vencer esse demônio chamado medo de errar. O Ticão fez uma mentoria, o Ticão, se você não sabe, o Carlos Bertoldi, é coach mental e ele dá mentoria para vários atletas profissionais. Pode olhar depois o Instagram dele lá, vários e vários e vários pagam para poder ter uma mentoria com ele. O Pedrão, que você viu aqui também nos cortes, fez uma mentoria exclusiva com o Ticão e a gente fez o quê? Geração de Atletas, a gente gravou essa mentoria, colocamos lá no CFGA e fizemos um vídeo aqui no YouTube público, gratuito, com alguns cortes dessa mentoria, que você vai entender a importância que é a clareza do futuro, e você vencer as suas dificuldades emocionais, medo de se jogar, medo de arriscar, medo de errar, podem ser vencidas. Vamos deixar o vídeo aqui anexado no final, tem esse vídeo aqui, vai ter uma tela, você vai poder clicar nesse vídeo e assistir essa mentoria. Tamo junto, até a próxima, CFGA.